Aqui em São Paulo, aqui nesse domingo à noite, e gostaríamos de conversar um pouco com vocês aí, falando os últimos acontecimentos no campo da política em nosso país, que está vivendo um processo perigoso de radicalização por parte da ultradireita, comandado por Jair Bolsonaro e os seus asseclas. Está havendo um certo questões fundamentais de como age os procuradores da Operação Lava Jato, o juiz Sérgio Moro e a própria mídia, né? A chamada grande mídia, a mídia golpista, como ela vem atuando, como ela atuou em todo o processo. E nós temos cada dia uma notícia nova. O último episódio que foi vazado aí pelo Intercept mostra diálogos de procuradores sobre uma discussão em que se o Deltan Dallagnol deveria ou não dar uma entrevista no Fantástico. O objetivo da entrevista do Fantástico, que é organizada pela afiliada da Rede Globo no Rio Grande do Sul, a RBS, era incriminar o líder do PT, nosso líder do PT, Paulo Pimenta. O objetivo era resgatar um processo de 8 anos atrás que o próprio Supremo Tribunal Federal acha que deve ser arquivado e colocar isso na ordem do dia. Só que, ao discutir se o Deltan Dallagnol deveria ou não dar entrevista, foi questionado: bom, mas e se no meio da entrevista perguntarem para você sobre o Flávio Bolsonaro e o Queiroz? E aí o Deltan Dallagnol malandramente falou: não, então é melhor a gente não dar entrevista, porque se a gente for dar essa entrevista, esse assunto vai entrar e nós vamos ter que questionar se o Ministério da Justiça, a Polícia Federal, não vão levar à frente esse processo, essa investigação. E isso vai colocar um constrangimento para o Sérgio Moro, que é o ministro da Justiça, chefe maior da Polícia Federal. Pois bem, aí eles resolvem não dar entrevista. A entrevista era para pegar o Paulo Pimenta, mas eles acabaram concluindo que isso ia bater lá no Flávio Bolsonaro. Então, gente, é mais uma revelação, mais uma demonstração do quanto essa Operação Lava Jato foi manipulada e serviu unicamente para atacar o PT e para impedir que Lula voltasse a ser candidato, que colocaria em sério risco a possibilidade de vitória do lado deles, né? Então, o Sérgio Moro, articulado, orientando os procuradores em vários momentos, nós já vimos diálogos em que ele determina: olha, procura tal testemunha. Diálogos em que ele fala: não, essa peça não está bem escrita, tira aquela procuradora do interrogatório porque ela não é boa. Enfim, vários momentos em que ele atua orientando o Ministério Público, orientando a acusação. Veja só vocês, é uma operação, é um juiz, né, que tem que julgar ouvindo os dois lados de forma equilibrada, né? Ele tem que ouvir a acusação, ouvir a defesa e proferir seu julgamento. Mas não, Sérgio Moro foi acusador, foi parte da acusação e, portanto, o resultado só poderia ser a condenação de Lula, né? E a gente tá vendo, tá aparecendo mais coisa, tá aparecendo ligações no STF com o Barroso, o Deltan comemorando lá uma boa conversa que ele teve com o Barroso, que é ministro do STF. Apareceu já ele comentando que o Fux estava do lado deles, que ele conversou com o Fux, tava lá outras conversas que ele teve com o Zavascki, e assim vai. Quer dizer, há uma operação que foi montada, uma operação que foi articulada politicamente com o objetivo de atacar Lula e o PT, né? Nós estamos vendo aí. Agora, essa revelação de hoje é fantástica. Aliás, era para ser um fantástico, e é fantástica porque demonstra também a ligação com a mídia golpista, né? A mídia golpista queria pegar o Pimenta, foi correr aonde? No Deltan Dallagnol.
O Deltan Dallagnol e a Operação Lava Jato de Curitiba não tem nada a ver com o processo no Rio Grande do Sul contra o Paulo Pimenta. Mas eles queriam colocar eles participando da coisa. Para quê? Para levantar a bola do processo contra o Pimenta, constranger o Pimenta, colocar ele na parede. Não conseguiram. Não conseguiram pela fraqueza, pela covardia que tem esse grupo da Operação Lava Jato, que é a mesma covardia que a gente vê agora aí do Bolsonaro, que acusou o INPE, o Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, né, de ter manipulado fotografias que demonstram o quanto está havendo de desmatamento no Brasil. Pois bem, o diretor do INPE, que foi acusado de ser manipulador, falou: não, então vem aqui, Bolsonaro, vamos discutir, vamos debater, eu não vou me demitir. E desafiou o Bolsonaro. O Bolsonaro, mais uma vez, enfia a viola no saco e fica quieto, né? Então, gente, é um bando de covardes, né, que se utilizam da agressividade, da força bruta para atacar a oposição. Aliás, a gente tem visto também outros fatos interessantes aí. O Bolsonaro, veja só, esperou o Eduardo Bolsonaro, seu filho, completar 35 anos para decidir que vai indicá-lo para ser o embaixador brasileiro em Washington. A embaixada está vazia, está sem embaixador. Ele esperou o filhote completar 35 anos para falar: não, eu vou indicar o meu filho para embaixador nos Estados Unidos, o embaixador em Washington, que é o principal cargo da diplomacia brasileira. A gente pode discutir aqui se isso é um problema de nepotismo. Lógico que é nepotismo, isso não há nenhuma dúvida. Mas o fato mais importante é que Eduardo Bolsonaro é alinhado com a extrema direita do Partido Republicano Americano, com um cara que o próprio Trump já rejeitou, que chama Steve Bannon, que é um cara que organizou a campanha do Trump, que organizou a campanha do Brexit, que organizou a campanha do Bolsonaro aqui no Brasil. É um cara da extrema direita, um manipulador radical, aliado de Olavo de Carvalho, que é outro que vive lá nos Estados Unidos. E o objetivo deles é colocar Eduardo Bolsonaro nesse posto para desenvolver não uma política externa de interesse do Brasil, mas uma política extremamente aliada com a política norte-americana do Trump, com o radicalismo do Trump. Esse é o objetivo deles. E, logicamente, colocar o Brasil de forma subserviente aos Estados Unidos totalmente. Olha só um caso interessante. Tem dois navios iranianos que vieram ao Brasil pegar mercadoria brasileira, milho e outros produtos alimentares, levar exportação do Brasil para o Irã. Esses dois navios, para ir para o Irã, precisam abastecer de óleo, de combustível. A Petrobras se negou a abastecer esses dois navios. Os dois navios estão há 45 dias atracados no litoral do porto de Paranaguá. Os tripulantes não podem sair do navio. Estão lá presos no navio. E a Petrobras se nega. A Justiça do Paraná determinou que a Petrobras deveria abastecer os navios. Mas a Advocacia Geral da União recorreu contra essa posição da Justiça Paranaense. O Toffoli chegou e falou: não, vamos suspender a decisão do Tribunal de Justiça e vamos discutir esse processo. E pediu a opinião da Procuradoria Geral da República, a senhora Raquel Dodge, que deu razão à Petrobras. A doutora Raquel Dodge, que quer ser reconduzida por mais um mandato à Procuradoria-Geral da República, para puxar o saco do Trump, do Bolsonaro, do filho do Bolsonaro, deu parecer de que não deveria a Petrobras abastecer, porque ela poderia ser punida pelos Estados Unidos
né, em ações de retaliação. Ora, minha gente, não existe embargo sobre alimentos em nenhum país do mundo. Então, querer impedir que os navios iranianos possam transportar os produtos brasileiros até o Irã é um verdadeiro absurdo. É um absurdo. Não existe embargo sobre produtos alimentares. O que o governo brasileiro, através da Petrobras, da Procuradoria-Geral da República, da Advocacia-Geral da União, está fazendo é simplesmente uma posição de agachamento aos Estados Unidos. Mais uma vez. Então, nós precisamos colocar essas questões. Ninguém está falando desses dois navios lá, nós precisamos começar a falar disso, porque é um caso dramático e um verdadeiro escândalo de subserviência aos Estados Unidos. O Bolsonaro não para por aí. Quer indicar o filho para fazer essa operação de agachamento aos Estados Unidos e, ao mesmo tempo que ele é tchutchuca com os americanos, ele quer ser leão com os governadores do Nordeste. Então, numa reunião, ele, uma gracinha, falou pro Lorenzoni, Onyx Lorenzoni: olha, esse governador aí, o Flávio Dino, que é do PCdoB, governador do Maranhão, é um governador que não merece nada, é um paraíba. Paraíba, todo mundo sabe, é uma forma que muita gente preconceituosa se refere aos nordestinos. É um paraíba, quer dizer, é um cara lá do Nordeste, né? É uma pessoa menor. Por quê? Porque ele encara o Nordeste de uma forma menor. Porque ele não ganhou no Nordeste, ele foi derrotado no Nordeste. O Nordeste reconhece aquilo que o Lula e o PT fizeram pelo desenvolvimento da região. E é por isso que o Nordeste elegeu governadores de esquerda e centro-esquerda, do PSB, do PCdoB e do PT. É por isso que... E um governador do PMDB de Alagoas, que é o filho do Renan Calheiros, que também se opõe a esse governo. Então são governadores de oposição. Para Bolsonaro, nada mais incômodo do que ter esses governadores de oposição. Ele gostaria de ter governadores como Wilson Witzel, lá do Rio de Janeiro, que é um que prega a violência policial contra o povo. Ele gostaria de ter um Dória, que é um puxa-saco, mas o Dória, ele já está ficando até preocupado com o Dória, porque o Dória é candidato a presidente da República, já está anunciando e trabalhando pela sua candidatura a presidente da República em 2022. Pois bem, minha gente, nós estamos comentando isso, né? É uma agressão ao Nordeste e faz parte dessa política de radicalização do Bolsonaro, né? Radicalização também que ele efetivou num ataque ao cinema e à cultura brasileira, quando ele atacou o fato da Ancine, Agência Nacional de Cinema, ter financiado o filme Bruna Surfistinha. A gente pode gostar ou não gostar do filme Bruna Surfistinha. Fato é que muita gente assistiu, gerou renda, gerou emprego, certo? E é um filme produzido pela cultura nacional, é um filme de cultura, né? É um filme importante, baseado num livro que é um sucesso, e é um filme que foi um sucesso. A gente pode gostar ou pode não gostar. Tem gente que gosta de filme de cunho religioso, outros não gostam de filme religioso, uns gostam de filme de amor, outros não gostam, uns gostam de filme de suspense, outros não gostam. O fato é o seguinte: o objetivo principal da Ancine tem que ser promover o cinema nacional. Esse é o objetivo central. E tudo aquilo que for do interesse da cultura nacional tem que ser apoiado. Desde um filme como esse, até as manifestações de cultura que a gente encontra em várias cidades e bairros do país que não tem nenhum apoio e que tiveram apoio no governo Lula através dos pontos de cultura que foram encerrados pelo Michel Temer e que nem sequer são lembrados pelo governo do Bolsonaro. Nós precisamos desenvolver a cultura nacional, desenvolver a cultura nas cidades, permitir a livre manifestação cultural do povo brasileiro. E o que quer o Bolsonaro? Censurar. Ele quer saber: bom, mas isso está de acordo com o meu pensamento ou está contra o meu pensamento?
Se tiver contra, não pode financiar. Se tiver a favor, nós vamos financiar. Essa é a política que ele quer fazer na cultura. Isso é uma política de censura prévia. E a pior censura, impedindo o financiamento, impedindo que seja realizada. Portanto, nós temos que combater esse tipo de raciocínio, esse tipo de pensamento, certo? É a mesma coisa que vem da Lava Jato, certo? Que é direcionar as investigações, é a indicação do filho do Bolsonaro para a Embaixada de Washington, que faz parte da política de subserviência aos Estados Unidos, e é a mesma coisa nessa questão da cultura. Essa é uma radicalização do regime. Essa radicalização do regime, ela começa a surgir em vários momentos. Vejam vocês, tivemos um Sem Terra, que ocupa uma área, o Movimento Sem Terra, que tem uma ocupação, Marielle Vive, lá em Valinhos, certo? E o movimento estava fazendo uma manifestação pacífica numa rodovia, um radical de direita joga uma caminhonete sobre os manifestantes e assassina um senhor de mais de 70 anos. Isso é sintoma dessa radicalização. Ele atacou porque ele acha que o Sem Terra tem que ser assassinado. É por isso que ele jogou a caminhonete em cima da manifestação. Porque ele acha que tem que matar o Sem Terra. E esse tipo de raciocínio está sendo comum na extrema-direita brasileira. Está sendo normal. E nós não podemos deixar isso acontecer. Nós temos que ter reações. É incrível, até o secretário de Segurança Pública de São Paulo, que é um general do Exército, determinou a prisão dessa pessoa. E isso foi muito importante, porque esse general do Exército, apesar de ser um apoiador do Bolsonaro eleitoralmente, tomou uma decisão correta, tem que prender essa figura, tem que prender esse assassino, e o assassino foi preso. Então a gente tem que reconhecer isso, mas também a gente tem que denunciar essa radicalização. A outra radicalização, um promotor aqui de São Paulo, que já tinha atacado Lula, certo? Tentado prender Lula lá antes de ter tido todo o processo de julgamento do Lula em Curitiba, que quis prender o Lula por causa do famoso triplex do Guarujá, por outros motivos. Esse procurador, esse promotor, ele pega e determina a prisão de quatro companheiros, três companheiras e um companheiro do movimento de moradia aqui em São Paulo. Estão presos, inclusive Preta Ferreira, que é uma lutadora do movimento Lula Livre. A mãe dela, que é a Carmen, também está sendo procurada, não foi presa ainda, mas tem a prisão preventiva decretada. E ele pediu a prisão de mais 20 outras lideranças do movimento de moradia. Tudo isso baseado numa investigação que vem daquele desmoronamento daquele prédio no Largo do Paissandu, que aconteceu em 30 de abril do ano passado. Até agora não prenderam as lideranças, ou supostas lideranças, daquele prédio, mas foram atrás de outras lideranças do movimento moradia que fazem um trabalho sério e que são ligadas à esquerda, ao Partido dos Trabalhadores. O crime deles é esse, é ser ligado ao PT. E é por isso que ele está pedindo a prisão dessas pessoas. Então, minha gente, nós estamos num movimento forte aí da extrema-direita. E contra esse movimento, nós temos que nos organizar para lutar, para impedir que eles cresçam. Nós precisamos reforçar a nossa luta. Nós precisamos nos organizar contra todos esses movimentos que buscam cercear a liberdade de organização, de manifestação do povo brasileiro. Nós precisamos garantir essa luta, porque a gente está vendo o movimento deles para retirada de direitos, para privatizações. Então eles estão retirando direitos, como por exemplo a reforma da Previdência, que ainda não acabou. Nós vamos ter a votação do segundo turno em agosto, depois vai para o Senado pode modificar o projeto. Se modificar, volta para a Câmara. Então não acabou a questão da reforma da Previdência. Eles não conseguiram aprovar tudo que eles queriam, a capitalização não foi aprovada,
A redução do BPC não foi aprovada. O aumento do mínimo de contribuição de 15 para 20 anos não foi aprovada. Né? A mudança na aposentadoria do trabalhador rural não foi aprovada. Mas foi aprovada a idade mínima, o fim do tempo da aposentadoria por tempo de contribuição e a mudança no cálculo da Previdência, que é extremamente prejudicial aos trabalhadores. Por isso, minha gente, nós temos que fazer uma luta nesse momento fundamental contra a reforma da Previdência. Precisamos retomar a luta. A luta não terminou. Temos que continuar com ela. Então, em agosto, vamos nos unir para enfrentar a reforma da Previdência. Vamos nos unir também em defesa da universidade. Dia 13 vai ter uma grande manifestação de educação no Brasil, 13 de agosto. Vamos preparar essa manifestação de forma cuidadosa para ser uma grande manifestação, porque o Bolsonaro está interferindo nas universidades federais, está cortando recursos, e não é só das universidades, é do ensino básico também. Está fazendo modificações extremamente prejudiciais à liberdade de ensino no nosso país e cortando verbas da educação. Então nós temos que enfrentar isso também. E nós temos que enfrentar outras retiradas de direito que eles estão tentando aprovar, como, por exemplo, o fim do descanso semanal remunerado aos domingos. Eles querem que o trabalhador possa ter o seu descanso em qualquer dia da semana. Então o cara trabalha no domingo, não vai ganhar mais hora extra, vai ter que folgar na segunda, na terça, na quarta, no dia que o patrão quiser. Isso é um verdadeiro absurdo. É até estranho um governo que fala tanto em família impedir as famílias de se reunirem no domingo. Que o domingo é o dia da reunião da família. É o dia que todo mundo está em casa. O pai, a mãe, os filhos. É o dia que do encontro da família. E o que faz o Bolsonaro? Quer acabar com o direito do trabalhador descansar no domingo. Então, minha gente, eu estou recebendo aqui vários comentários, né? Pessoal aqui dizendo que o Brasil tem que ir para a rua, né? Já estamos de olho na Previdência, está aqui o G. Moreira, né? Está aqui o José da Costa, que é povão brasileiro nas ruas, né? Aí Laura Batista, o presidente avisou que não ia aceitar invasores de terra. Eu sabia que coisas ruins iam acontecer com essas pessoas do Movimento Popular de Moradia. Pois é, gente, vamos apoiar o movimento de moradia. Vamos apoiar o movimento da moradia, certo? A D. Gomes, D. Gomes, não a reforma da Previdência. Clara Carvalho, somos milhões a mais, esperando o quê? E aí tem a resposta aqui da Princes Garcia, greve geral. É isso, nós temos que preparar um movimento muito forte, uma greve muito forte. Por fim, gente, quero dizer o seguinte, tudo isso que o Bolsonaro está fazendo não muda essa realidade aqui, ó. Número de indústrias fechadas em São Paulo é o maior em uma década. 2.325 indústrias fechadas de janeiro até maio. 2.325 indústrias só no estado de São Paulo, sem falar dos outros estados do Brasil. É uma crise econômica jamais vista. Eles falaram que iam liberar o fundo de garantia e o PIS para que o trabalhador pudesse comprar alguma coisa, para ver se dava uma levantada na produção. Mas nem isso eles conseguem fazer. É um governo vergonhoso. É um governo que não tem nenhuma condição de conduzir o país. E é um governo que, para esconder essa incompetência generalizada, agride o povo brasileiro, agride a organização do povo, quer cercear nossas liberdades e quer nos submeter aos Estados Unidos. Vamos lutar, que eles não vão conseguir fazer isso. Nós vamos ser vitoriosos. Uma boa noite a vocês, uma boa semana e muita luta, gente. Força aí!